É, filho, o ursinho era grande? É? É gigante o ursinho do aeroporto. Você viu o ursinho? O avião também era grande, filho. Enorme. Grandão, filho. É, filho. E você voou? Foi lá no céu? Nas nuvens? É? Nas nuvens? Caiu. O que caiu? Ah, caiu a cadeira do Dudu. Então fala pra mamãe, como é que foi a viagem? Você gostou? Você viu a Bisa? Você viu a Bisa, filho? É, filho? Gostou muito?